Oi gente, eu sou Luana Assis, esse é um vídeo do canal VRA, dentro do projeto VRÁfrica, da continuidade à discussão sobre o feminismo em Angola, dessa vez com a Áurea Mouzinho, que também faz parte da Undjango Feminista. No vídeo anterior a gente falou com a Cisalcina. Tudo bom, Áurea? Obrigada pela participação, viu? Prazer todo meu. Bom, a gente sabe que existe uma condição muito, muito especial aqui, em Angola, com relação à condição da mulher. Eu queria saber de você de que forma as pessoas em geral enxergam o feminismo aqui. A luta da afirmação feminista, da consciência feminista é um bocadinho semelhante, não é? Em todos os lugares por onde essa consciência passou. Estando numa sociedade, num mundo que enxerga a opressão das mulheres de uma maneira normaliza, muito normal, muito leviana, há sempre uma resistência contra qualquer discurso que queira reverter esse quadro. Então, normalmente aqui em Angola acontece a mesma coisa. Há muita resistência aos discursos feministas, uma inclinação muito grande para falar do extremismo feminista, mas não para abordar com seriedade as pautas sobre igualdade, sobre justiça que esse pensamento nos traz. Então, o trabalho do Undjango Feminista em tentar criar essa consciencialização feminista tem sido muito importante, mas também muito difícil. Uma caminhada de tentar passar a mensagem, mas muito necessária também, como em toda parte do mundo. Dentro da Undjango, o que vocês fazem para promover essa consciência, não só entre as mulheres, mas também para que toda a sociedade possa pensar junto com vocês e entender a importância do feminismo? Exato. Eu acho que nós estamos um bocadinho viradas para essa consciência, criar consciência dentro do Undjango, enquanto coletivo. Uma das nossas atividades principais são os encontros mensais, em que nós convidamos várias pessoas, várias mulheres, são encontros de e para mulheres, para virem abordar vários assuntos sobre a vida política da mulher. Também refletirmos juntas sobre como é que essas coisas nos afetam. Falamos da cultura, falamos da religião, falamos da economia, falamos da sexualidade. Temos também os nossos fóruns anuais e pensamos neles como isso mesmo, lugares de conversa, de partilha. Ainda temos muito trabalho para fazer em termos de incluir mais a sociedade nisso, de partilhar as nossas discussões e de estar em outros fóruns, mas eu acho que iniciativas como essa, de estarmos num canal assim e participarmos em debates públicos, também ajudam a trazer novos pontos de abordagem sobre a questão da mulher e sobre Angola também. E nos meios de comunicação, como é que você percebe como a mulher abordada, os temas ligados à mulher são abordados nos meios de comunicação daqui? É com muita tristeza que muitas vezes eu vejo a abordagem das mulheres. Vamos falar um bocadinho dos casos de violação, por exemplo, ou violência sexual. Aquilo que discutiram na conversa com a Cisalcina sobre o discurso formal é refletido também na abordagem mediática sobre a mulher, sobre a violência, que na verdade perpetuam aquilo que as pessoas pensam, porque a mídia é um quarto poder, não é? Exerce poder sobre as pessoas. Além da representação das mulheres nesses espaços, que se não estamos a ver uma mulher nua, ou uma mulher super requintada e bonita, não se dá primeiro espaço às mulheres na mídia para falarem de assuntos do fórum público. Isso é só olharmos para as televisões e vemos onde as mulheres estão representadas. Por exemplo, se for para falar de eleições, temos um painel de 5 homens. Se tivermos alguma mulher, vai ser só uma ou duas. Então, há na mídia uma divisão muito clara sobre aquilo que são assuntos de homens e assuntos de mulher. Fora da representação, aquilo que é a abordagem sobre a figura mulher ainda continua a sofrer muitos estereótipos, que a mulher é a dona de casa, a mulher é a culpada pela violência que sofre. Há uma necessidade de mudança de discurso em todos os níveis, até na mídia. Sim, e do ponto de vista musical, por exemplo, você vê já mulheres fazendo esse discurso que questiona essa abordagem tradicional? Você vê uma cena se construindo nesse sentido? Eu acho que sim, mas de uma maneira muito, muito pequena. Há muitas mulheres na cena musical angolana, e que é bom, não é? Mas também muitas mulheres que muitas vezes perpetuam o mesmo tipo de discurso. Então, o tipo de discursos progressistas ainda continuam a ser muito pequenos, pelo menos no meu conhecimento. Então, eu acho que são áreas que ainda temos que mesmo aumentar a nossa consciencialização. Eu acho que há algumas mulheres a tentarem, principalmente na área da representatividade, em áreas dominadas geralmente por homens, como rap e hip-hop, mas eu ainda sinto uma carência muito grande, não estou a dizer que há falta, mas uma carência de ligar ao rádio e saber que essa mulher vai cantar uma música que não me estereotipa, não me põe num lugar de mãe ou de cuidadora, mas fala para mim, para as minhas experiências enquanto pessoa, ser humano. Falando aí dessa abordagem mais pessoal, você
colega que tem essa militância feminista. De que forma as pessoas ao seu redor reagem, lidam com isso? Eu sou muito sortuda por ter uma família que, apesar de nem sempre concordar, respeita as minhas opiniões. Mas de um mundo muito alargado, continuo inserido numa sociedade que é muito conservadora, para minha surpresa também, ainda muito conservadora. E esse discurso não é visto com bons olhos. Então, é uma luta diária, é uma luta de todos os dias escolher não só o feminismo, mas um discurso que é comprometido com a justiça, um discurso que é comprometido com a igualdade, um discurso que é comprometido com a mudança e com termos progressivos, não é? Então não é fácil, tem desde a rua até o local de trabalho, até as tuas interações no lazer, há sempre questionamentos muito fortes sobre o teu posicionamento feminista. Primeiro porque enquanto mulheres africanas, a ideia é que não podemos ser feministas, não é? É que o feminismo foi uma coisa importada, então nos veem muito rapidamente como agentes do Ocidente. Então é também uma luta de legitimação toda hora, tentar legitimar que nós temos, enquanto mulheres africanas, podemos criar espaço para reivindicarmos os nossos direitos. E que é algo que está na própria história, né? Exato. E também recuperar um bocadinho dessa história que é muito convenientemente posta de lado para legitimar a opressão das mulheres em África. Como sempre, né, o machismo e a misoginia sempre criando formas de inverter o discurso, de mostrar que a gente está falando coisas que não fazem sentido, né? Exato. Mas que bom que tem esse trabalho aqui da Undjango fazendo essa discussão aqui em Angola. Obrigada pela participação, viu? Obrigada. Até a próxima. Até mais.